Estamos de volta com o Band Entrevista e o meu convidado de hoje é o presidente da CCR Metrô Bahia, Harald Zwetkow. Harald, a gente tem pronto hoje em termos de linha de metrô, da Lapa até que ponto? Hoje está pronto de Lapa até Acesso Norte, que dá 6,5 km, e teremos até no dia da inauguração até a estação de Retiro. Serão 8 quilômetros de metrô prontos. 8 quilômetros de metrô para uma cidade como Salvador gera uma certa frustração quando a gente olha mesmo Rio de Janeiro, São Paulo, outras capitais brasileiras que têm já, né, suas linhas de metrô. No final, com quantos quilômetros a gente deve ficar? Esse 8 quilômetros realmente é pouco, mas uma vez que for concluída a linha 1 e construída a linha 2, teremos mais de 34 quilômetros de metrô, que vai fazer com que Salvador tenha o terceiro maior metrô do Brasil. Atrás de quem? Atrás de São Paulo e Rio de Janeiro. São Paulo é o que tem o maior número de linhas? Tem a maior rede de metroviária hoje é São Paulo e a segunda maior é Rio de Janeiro. Expectativa de número de passageiros para esse metrô fechado já aí de 30 quilômetros? Nesse metrô de 30 quilômetros, nos anos iniciais, nós temos uma expectativa de 500 mil passageiros por dia. Mas chegaremos, em 10 anos, a mais de 700 mil passageiros por ano. Em São Paulo, a gente vê e acompanha no Rio também, principalmente em termos de trens. Alguns problemas bastante sérios de trens parando ou composições do metrô, a depender, né, de quem fale, chama de uma forma ou de outra, ou mesmo trens da linha férrea parando. Quais são os riscos da gente ter os mesmos problemas aqui? Os trens que estão sendo comprados para Salvador são trens de última geração, tanto em questão de comunicação, é o estado da arte, é um trem que pode até ser operado sem operador, como os trens da linha 4 de São Paulo, apesar de, num primeiro instante, nós vamos operar ele com operador por uma questão de segurança. A tecnologia de fabricação dos trens, ele passa por um rigoroso processo de verificação, então nós não esperamos falhas mecânicas ou elétricas deste trem. E muitas vezes o que acontece nos trens são falhas de infraestrutura fora do próprio metrô. Falta, por exemplo, de energia elétrica, que é fundamental para o metrô. Ataques de terrorismo ou greves que pode parar o metrô. Mas, de uma maneira geral, o metrô é feito para funcionar mais de 99,9% do tempo sem nenhum problema. E com relação à passagem, já há um preço definido? Existe um preço hoje de contrato que é R$ 3,10 para passagem de metrô. Como é que esse preço é composto? Esse preço veio na proposta que vocês fizeram no momento da concessão, da tratativa da concessão? Esse preço faz parte de todo estudo econômico financeiro que deu origem à concessão, ou seja, o Estado faz uma parte do investimento, o governo federal faz uma parte do investimento, a concessionária faz o restante do investimento e define-se a tarifa de reequilíbrio, ou seja, em função desse estudo econômico financeiro, que é a tarifa que melhor acomoda o atendimento ao usuário e a necessidade de recompor o investimento que foi feito. Nesse momento inicial, quantos trens e quantas composições no geral a gente vai ter aqui e qual é a perspectiva também para esse metrô aí de 30 quilômetros? Nesse momento inicial, nós vamos operar com 6 trens, as 6 composições existentes, que são 6 composições com 4 carros cada uma, ou seja, 24 carros, que é o que existe hoje comprado. A compra de um metrô é um processo demorado porque é feito sob encomenda, de acordo com a linha, de acordo com a capacidade de carga e com tudo isso mais. Esses trens já foram encomendados. Então, além das seis composições existentes, teremos mais 30 composições para atender toda a linha do metrô. Há uma segunda linha também sendo projetada, a linha que parte do aeroporto. Vocês têm ligação, aeroporto Lauro de Freitas, salvo engano, vocês têm ligação com esse segmento? Eu não sei se é a linha 2 ou a linha 2 é a outra. Não, a linha 2 faz parte desse mesmo contrato. A linha 1 que vai da Lapa até Pirajá e a linha 2 que parte da estação Acesso Norte e vai até o aeroporto e Lauro de Freitas, passando pelo canteiro central da Avenida Paralela. Que é a que está um pouquinho mais para o lado da Orla, então, né? Exatamente, ela vai paralela ao litoral até em direção ao aeroporto. E essa linha 2, ela deve estar pronta, finalizada, quer dizer, a gente vai chegar no aeroporto e poder pegar um trem que vá nos levar aí até o Acesso Norte, pelo menos. Quando? Essa linha é feita por trechos. Então, a primeira inauguração vai ser agora em outubro de 2015, que vai até Rodoviária e Detran. Depois ela passa em Buípe, Tuaçu, Mussurunga e chega no aeroporto em abril de 2017. E
E a seguir, a configuração geral do metrô e o funcionamento de uma parceria público-privada que deve permitir aí o final das obras. O Band Entrevista volta já.